Fala, trilheiros! Tudo bem com vocês? Hoje, galera, vim fazer um vídeo diferente aqui pra vocês. É comida e é azeda. Como podemos dizer, é meio ruim, meio azeda. Acho que todo mundo conhece os famosos chicletes plutonitas. Eles são bem azedos, tá? E você não pode fazer careta, você mascar e não fazer. Um pra mim, um pro Caio, um pra mim, um pro Caio, um pra mim, um pro Caio, entendeu? Um pra mim, um pro Caio. São todos os mesmos sabores. Os mesmos sabores não, tem vários sabores diferentes. Mas quando a gente for comer, a gente vai comer os dos mesmos sabores. É isso mesmo, os dos mesmos sabores. Então e antes disso, vou soltar um trechinho pra vocês de mim comendo limão. A gente tinha feito um vídeo quem come mais rápido. Se vocês querem que eu faça ele, eu faço. Só que eu fiz e sem querer excluir. Só que ainda bem que eu tinha cortado um pedacinho dele. Pra ter ele ele ficou engraçado essa parte aí, então eu quis ter tipo uma cópia dele, só esse trechinho mesmo. Então vou mostrar aí pra vocês o trechinho. Mas também aproveitando, então solta a vinheta! Que viagem é essa, velho? Hoje é um dia muito caloroso. Inclusive, como vocês podem ver, já tô até suado. Eu sou mais do que o Caio, assim, quando tá calor. Mas, vamos começar por esse daqui, É assim, são várias rodadas, são 4 rodadas. Se o Caio fazer careta nessa, ele vai perder essa rodada. Quem ganhar as 4 rodadas, sabe, quem ganhar mais rodadas, depois a gente soma. Vence. Não tem um prêmio assim. Então vamos começar por esses, São os mesmos sabores, os mesmos chicletes. São os mais leves, né? Por enquanto ele é o mais leve de todos, não sei se não. Eu não gosto de plutonita. Eu gosto. Não gosto. Tá, vamos lá. O primeiro. 3, 2, 1. Delícia. Isso daqui não é ruim. Vai fazer depois. Ele é muito bom. Não é? Só que isso aqui era ardido. Então eu vou pegar um pratinho pra cuspir, né? Se esse cuspir no lixo, eu quero comer ele depois de volta. Muito gostoso. Uma delícia. Primeiro aqui já tá aprovado, ninguém fez careta. Tá empatado entre os dois aqui. Mas eu adoro esse daqui. Esse aqui eu acho que é o meu preferido, quer dizer, acho que o mais ardido é esse aqui, Vou pegar um pratinho pra cuspir. Ninguém fez careta, eu achei gostoso. Particularmente eu acho o plutonita muito gostoso. Então vamos pro segundo? Voltei aqui com vocês, agora vamos pra segunda rodada. Coloquei esses negocinhos de esfirra aqui, separando, porque vai que eu caio com fundo de chiclete, né? Então, o primeiro chiclete, vou colocar ele aqui. Aprovado. O meu tá aqui, o Caio vai colocar o dele aqui, Ele coloca aí. Tá. Segundo vai ser esse, mesmo chiclete também. Vou até mostrar pra vocês. Meu irmão conhece todos os plutonitas. Eu não conheço esses dois aqui direito. Também não, mesma coisa, A embalagem é a mesma. Vamos abrir. Esse aqui é muito bom, eu acho bom. Mas ele é mais quente. Ele deixa quente assim a boca. Mas vamos lá. Tá bom. 3, mostra aí, Caio. Mostra, calma. 3, 2, 1 e... É bom. Bom. Vamos lá.
Ainda um pouquinho, tá ardendo um pouco. Mas ó, não tô fazendo careta. Não é tão ardido como eu pensava. Eu engoli um pedacinho assim, ele se partiu ao meio e engoli sem querer. Agora tá queimando a garganta. Ó, vou mostrar aqui, ó. Vocês não cortei nada. É. Tá aqui ainda, ó. Comendo. Pra vocês não falarem que eu tirei da boca, nada. Eu não fiz isso. Aí, ó. Os piores ficam por último sempre. O que sempre vai arder mais nossa boca porque a gente Aí depois você não vai comer ser esse verdinho aqui, ó. né? Particularmente não é tão ruim pra mim agora. Eu gostei. Nossa, antigamente pelava minha boca, cuspia. Era pequenininho, né? É. Agora mudou o paladar. Bom, que sempre quando eu compro, porque minha família é 4, meu pai, minha mãe, eu e meu irmão. Eu comprava 4 lá na loja de doce na frente. E o bom é que o cara não gostava, às vezes eu esquecia mesmo que ele não gostava, mas ele não gostava, então eu comia o dele. Aí eu gostava, então ficava com o dele. Tá. O vídeo não ficar muito longo, ó. Não tá ardendo nada aqui pra mim, tá uma delícia, querendo até ficar um pouco mais. Só dá uma queimada na boca. Ó. Tá, agora tô ansioso Os por dois esse estão aqui, verde, porque ele deve ser ardido. Abri o Você verde. conhece esse? Esse não, mas acho que tem aquela consistência meio. Mas é fundente do outro. Nossa, não vem melado. Então você já faz assim, joga ele direto pra boca, mas calma aí. Vou mostrar pra eles a mesma coisa que cai. muito melado. Tá melado, acho que o dele estourou. Mas vamos lá. 3, 2, 1 e. Ó, aqui ó. Foi bom. Ele é meio ruim. Mas Não achei. Achou ruim? Não, adorei. Uma delícia. Tá bom. Eu gosto mais desses dois aqui. É bom, tá? Só no começo que ele dá uma ardidinha, mas não deu mais. Eu acho que eu não vou achar esse daqui ruim. Eu acho. Ó. Vou colocar ele aqui. Tá? Vamos ver a segunda rodada. É uma delícia. Eu preferi esses dois aqui. Essa é gostosinho. Vamos pro último, Jusão? Nossa, tá ficando igualzinho a sequência. A gente tá colocando. Ainda bem que a gente tem divisorinhas assim. Isso. Nossa, esse daqui também tá melado. Meu não. Eu acho. Vamos ver. Ainda não abriu. Nossa, o cheiro tem, Ah, tá melado. sei lá, tem cheiro. Esse daqui é o que eu menos quero comer. Acho que esse daqui é o mais ruim de todos. Vamos lá. Mostra pra eles. Do carro. Vou esmagar no carro. Aqui vai. Ah, caiu na mesa. Mas é o mesmo, tá vendo? Logo. Você não vai Vamos lá. melar tudo. É que tá muito calor hoje. Vamos lá. Em 3, ó, 2, 1 e ó. Só. Ah, não é ruim. Não? É bom. Depois começa a ruim. Bom. O problema na minha boca que faz derreter chiclete. Minha boca. Eu lembro. Quando o cara era pequenininho, quando a gente ia pra São Paulo, lá pra casa do meu avô, ele mascava os tridents. E quando a gente via, o papai dele na minha boca, o chiclete sumiu. A gente olhava, o chiclete tava assim na boca dele, sumiu assim, ó. Não sei porquê. Ele não engolia, depois ele mostrou a aguinha do chiclete assim, todo derretido, assim, tinha uns pedacinhos de chiclete derretido. Não sei o que ele conseguia fazer. Não é ruim. Pegou leve. Sim, ele não é ruim. Também eu não achei tão bom assim, não. Gosto Adorei esse. Ah,
Ele É só perde carne. gosto rápido esse. Plutonita não é ardido. É? Tem pessoas que têm diferentes paladares, então eu acho ele ruim. É. Mas particularmente eu não acho ele ruim, eu acho Nem ele eu. uma delícia. Uma delícia. Esse daqui foi um dos que eu mais adorei, eu acho. Eu chamo? Engoliu? Ah não, pra quê? Colocar assim, ó, coloca na mesma sequência pra vocês verem. Tá tudo na mesma sequência, só que esse daqui é do Caio e esse daqui é o meu. Calma aí, tô brincando, esse daqui é o meu e esse daqui é do Caio. Eu vou chupar muito volta. O primeiro. Então se vocês gostaram do vídeo, acabou ficando empatado, então o vídeo não teve tanta graça por causa disso. Ficou empatado. Mas se vocês quiserem que eu mude o recheio do plutonito, coloque pimenta dentro do recheio do plutonito, deixe bastante like. Meta aí, vai. 5 likes eu faço isso. Pode ser 5 likes que eu vou fazer esse desafio pra vocês. Espero que vocês tenham gostado desses conteúdos que eu tô trazendo de comida. Só trouxe 2 até agora, era pra ter 3, só que sem querer eu excluir, porque a memória do meu celular tava cheia. Eu não tenho computador e eu não tenho câmera pra gravar, tem uma da Samsung. Inclusive eu vou até tentar adaptar pra jogar pro YouTube. Pra eu editar também, nós tem que fazer alguma coisa pra ir pro programa de edição. Então, se vocês gostaram do vídeo, deixa muito like, continuo trazendo vídeo pra vocês, conteúdo desses pra vocês. Quer saber? Vou mascar tudo. Bora! Então, deixa o like, Se inscreva no canal. ative o sininho de notificações. Falou! Fui!